Sejam todos muito bem-vindos, canal Criador Pro. Quem fala com vocês é o Dr. Paulo, biólogo, especialista na legalização e na montagem de criatórios comerciais, fundador aqui do canal Criador Pro. Hoje nós vamos de aves a répteis, né? Tudo que você precisa saber sobre esse assunto. Então, o assunto é, né, criando ambientes confortáveis e especiais para todos os tipos de animais. Deixa eu compartilhar nossa apresentação de hoje aqui. De aves a répteis, criando ambientes domésticos ideais para os nossos animais de estimação. De aves a répteis, a gente vai falar um pouquinho sobre o que os animais de estimação desses grupos, né, de aves até répteis, aves, anfíbios, mamíferos de pequeno porte, necessitam para que eles tenham a melhor condição de se adaptar ao ambiente em cativeiro, né? Então a gente tem que lembrar que cada espécie tem os requisitos específicos para o seu bem-estar, saúde. Isso inclui um espaço adequado que a gente chama, né, de alojamento, viveiro, local onde esse animal vai ficar. Ele tem que ter um controle de temperatura, umidade, iluminação. Você tem que lembrar que esses ambientes onde os animais que você tem como animais de estimação ou animais que você vai criar comercialmente, você precisa sempre estudar muito sobre nutrição desses animais, estudar muito sobre enriquecimento ambiental, quer dizer, proporcionar as melhores práticas, as melhores estruturas para que esses animais se sintam bem confortáveis e para que os animais eles possam, em cativeiro, se sentir bem e criar, né, esse ambiente doméstico ideal. Porque quando a gente fala em criação em cativeiro, né, a gente tem que compreender que os animais eles necessitam de algumas necessidades que a gente precisa garantir o máximo que o ambiente onde você está colocando esse animal em cativeiro represente o ambiente natural dele, possibilitando que ele consiga realizar o que ele realizaria na natureza dentro desse cativeiro. Alguns animais eles têm algumas peculiaridades, eles precisam de tocas, eles precisam de brinquedos, de estruturas, eles são muito ativos. Outros animais são mais reclusos, alguns animais eles precisam de espaços para voar, para se exercitar, eles precisam de temperaturas maiores ou menores em determinadas épocas do tempo, umidade para que ele consiga poder se aclimatizar ao ambiente. No caso de alguns répteis, para fazer a troca de pele, algumas aves fazer a troca de pena, alguns animais que vão se reproduzir. Então a gente precisa que esses animais, que as necessidades deles sejam atendidas. E quanto mais você puder atender as necessidades dos seus animais, mais eles vão ficar felizes, mais eles vão interagir com você, mais tempo eles vão sobreviver ao seu lado, e aí você vai ter um animal por muitos anos. Quando a gente fala no ambiente para criação em cativeiro, criação comercial, os criadores eles também tentam representar, claro, não da mesma forma que uma pessoa cria um animal de estimação, porque a gente tem algumas outras prioridades, como tamanho, espaço, orçamentos pré-definidos, mas graças a Deus nós temos muitos criadores hoje conscientes que estão desenvolvendo ambientes cada vez mais adaptados às espécies e aí estão tendo cada vez mais sucesso reprodutivo e, consequentemente, estão atendendo melhor os clientes que buscam animais pets, já que esses animais já estão acostumados a viveiros, a recintos extremamente bem planejados e adaptados às necessidades que eles têm. A única coisa que a pessoa que está adquirindo esse animal tem que dar continuidade, né, e até mesmo melhorar isso. Bom, então, a primeira coisa, né, que a gente tem que saber é as necessidades. A segunda é o espaço e habitat. Então, antes de você adquirir um animal de estimação, você deve primeiro pesquisar, conversar com criadouros ou criatórios que você conhece, que criam esses animais, de onde você vai adquirir esses animais, ou lojas especializadas ou criatórios, e perguntar para eles quais são as necessidades mínimas que os animais precisam. Cada espécie vai ter uma necessidade, vai ter um tipo de alojamento, desde aqueles mínimos até os melhores.
Então você tem que adaptar também a sua realidade, você tem que adaptar suas condições financeiras. E é sempre bom você pesquisar na internet, nas redes sociais, exemplos de recintos e de locais que você vai vislumbrar possibilidades. E você pode adequar, você pode ter uma certa criatividade muito grande na hora de montar os viveiros. Você não precisa comprar nada pronto, apesar de nós termos hoje no mercado muitas lojas especializadas que fornecem viveiros adaptados, terrários, aquários, tanto para répteis, anfíbios, peixes, aves. Nós temos até para pequenos mamíferos, é tudo muito já pronto, adequado, facilitando o conforto do cliente. Mas você também pode criar os seus próprios recintos. Então aqui a gente está falando desde de você adquirir recintos prontos e aí você poder fazer algumas adaptações para melhorá-los até você criar o seu próprio recinto, né? Então o espaço para o animal, tanto para criação comercial quanto para criação doméstica, ele é um fator crítico, né? É ele que o ali que o animal vai passar boa parte do tempo dele. Apesar de muitas pessoas terem animais de estimação e gostam de mantê-los soltos, alguns animais eles precisam ter um local de descanso, um local onde eles vão se alimentar, um local para eles dormir. Então é bom você ter pelo menos um recinto que faça a esses animais se sentirem acomodados, né? Como se fosse a casa deles. Então você pode ter os animais soltos por mais tempo quando você está em casa, mas quando você não está em casa, é bom que eles fiquem num recinto, até mesmo para a própria proteção do animal. Porque o animal, quando ele está solto, ele pode sofrer um acidente, ele é muito curioso. Todos os animais, vocês viram, são curiosos com cores, com objetos. E eles podem roer alguma coisa, comer alguma coisa, causar alguns problemas dentro de casa. E aí você precisa ter essas adequações, né? Então, aves requerem aviários que são viveiros maiores, espaçosos, que permitem o voo, enquanto répteis precisam de terrários com gradientes térmicos adequados. Anfíbios necessitam, que a gente chama de aviários, né? Que na verdade são pequenos terrários adaptados aos anfíbios, que é uma mistura entre aquário e terrário, que equilibrem, né, as áreas aquáticas e terrestres. Os pequenos mamíferos, né, como furões, porquinhos da Índia, hamster, eles precisam também de recintos, gaiolas especiais, áreas especiais para eles poderem se exercitar, para eles poderem se proteger. São animais, na sua grande maioria, que dormem muito durante o dia, e aí eles precisam ter locais adaptados a isso. E a criação de ambientes, principalmente através do enriquecimento ambiental, é fundamental para que eles possam ter um bom desenvolvimento físico e mental, que eles se sintam muito próximos na natureza. Então, na natureza, os animais eles não ficam disponíveis, eles geralmente ficam escondidos. Alguns animais eles gostam de interagir mais, como os psitacídeos, se amostrar, mas geralmente eles têm algum local à noite em que eles gostam, ou durante o dia eles ficam no local mais camuflado, porque a gente ele tem os predadores. E assim, para eles, qualquer objeto estranho, qualquer coisa diferente pode significar um perigo para eles. Quando a gente fala nesses ambientes, então a gente tem aqui, ó, um terrário. Esse terrário é adaptado com plantas, pedras, aquecimento, luz, umidade, adequados aos répteis que você vai ter, o tamanho deles. Então, cada recinto também tem que ter o tamanho e as dimensões para o tamanho do seu animal. Nós temos do outro lado também, né, que a gente chama de aviário, que ele é uma mistura, né, de terrário com aquários, em que você tem também parte seca, já que os anfíbios eles passam um período fora da água, e ambientes aquáticos. Alguns anfíbios passam mais tempo dentro da água, então é quase um aquário, né? Mas alguns anfíbios, principalmente rãs, pererecas, gostam muito de ambientes secos, mas muito úmidos. E você tem que ter ali uma poça d'água para hidratação, para elas ficarem um período, mas elas gostam mais. Então, dependendo do tipo de anfíbio. Apesar que no Brasil a gente não tem ainda uma grande quantidade de criadores de anfíbios, né? Mas é uma prática muito importante, então a gente tem que estar falando também sobre isso. E aí, quando a gente fala de mamíferos de pequeno porte, furões, porquinhos da Índia, ouriço pigmeu africano, os ferrets,
né? Eles precisam de espaços também adequados, com brinquedos, tocas, local para alimentação, aquecedor, umidade correta para que eles possam ter o seu dia a dia de acordo com o seu tipo de metabolismo. Alguns animais são mais ativos durante o dia, outros animais são mais ativos durante a noite, e você precisa estar estimulando esses animais ou replicando a atividade desses animais no seu dia a dia. Lembrando que uma das coisas mais importantes que a gente precisa verificar quando a gente está falando de dar as melhores condições para os nossos animais pet não convencionais é as nutrições específicas, né? Cada tipo de pet exótico ele tem uma dieta única que precisa ser meticulosamente planejada para garantir que todos recebam todos os nutrientes, né? Quando a gente fala em nutrientes, a gente está falando de vitaminas, minerais, nós estamos falando de proteínas, carboidratos, né, lipídios, que eles necessitam para que eles possam desempenhar todas as suas funções biológicas. Então, a gente precisa requerer sempre cardápios ou elaborar cardápios baseado em dietas específicas, né? As aves, elas requerem misturas de sementes, frutas, verduras, rações extrusadas, farinhadas, suplementos vitamínicos, né? Os répteis precisam variar entre espécies herbívoras, espécies carnívoras, espécies onívoras. Nós temos vários tipos de alimentação que tem que ser adequado a eles. Anfíbios geralmente consomem uma variedade de insetos, de pequenos invertebrados. Os pequenos mamíferos têm uma dieta que pode incluir desde rações pelletizadas, feno, vegetais, frutas, insetos. Alguns pequenos mamíferos adoram consumir ovos cozidos. Então a gente precisa também saber um pouquinho da nutrição e elaborar cardápios adequados ao metabolismo, ao tipo de vida desses animais. Você também não pode fornecer em demasia, senão os animais podem ganhar muito peso, podem ter obesidade, podem ter problemas dietéticos que a gente vê com ganho de peso. Isso pode interferir o funcionamento de glândulas, pode interferir a muda, tem uma série de coisas, né? Pode causar intoxicação, pode causar letargia. Então, pode ter uma série de situações, né, que devem ser bem especificadas. E como é que você sabe isso? Ou você procura especialistas, biólogos, ou os próprios criatórios, ou lojas especializadas, e busca essas orientações todas, e cria essas instruções todas. Hoje você tem pessoas especializadas que estão na base da nutrição dos animais, e elas podem criar uma dieta específica para o seu animal, fazer um acompanhamento para o seu animal, tanto acompanhamento de doenças, quanto acompanhamento nutricional, tá? E isso é muito importante que a gente execute. E hoje não existe criação, nem ambiente comercial e nem ambiente doméstico, sem o enriquecimento ambiental. Então, o enriquecimento ambiental, ele visa trazer estruturas para o ambiente fechado, né, o ambiente não natural, que seja parecido e que estimule os animais, tanto mentalmente quanto fisicamente, como se fosse tentar reproduzir o ambiente em cativeiro, o ambiente natural. Então, isso pode incluir desde brinquedos, incentivação ao forrageamento, à exploração de alimentos, à exploração para escalar, se esconder, até mesmo para você poder ter aquela questão. Hoje nós temos muito uma prática do treinamento desses animais, né? E esse treinamento ele cria aquela interação social, já que os animais da natureza eles interagem, principalmente alguns interagem em bandos com animais da mesma espécie ou com de outras espécies. E aí, em cativeiro, se ele não tiver outros animais em que ele possa interagir, ele vai interagir com o ser humano. Então, ele precisa também criar um vínculo com as pessoas. Então, a gente precisa, desde aves, répteis, mamíferos, cada um precisa explorar. A gente tem que explorar, tem que manipular, tem que saber quando pegar, que tipo de manuseio, como segurar, como ensinar, para que você não estimule de forma errada o animal, né? Então, muita gente acaba fazendo estímulos errados. Os animais, eles sentem alguns imprints, principalmente imprints reprodutivos, e principalmente aves, se você tocar em alguns locais, estimular alguns tipos de situação, elas podem entrar no cio reprodutivo. Então a gente precisa entender um pouquinho, fazer esse meio termo. Então a gente precisa estudar bastante, a gente precisa ter locais como o nosso canal que traz essas informações, que traz sobre cada espécie, que você consiga ver exemplos de como fazer cada uma dessas atividades para que você consiga realmente dar as melhores condições para o seu pet. Lembrando, gente, que quando você compra um animal de fora, você vai precisar aprender tudo sobre ele. Até mesmo nossos animais
diferentes, né? Fora cachorro e gato, todos os outros animais, eles têm curiosidades, peculiaridades alimentares, de recintos, de enriquecimento ambiental muito específicos, que aí você vai ter que estudar e aprender no dia a dia. E quanto mais você estuda, mais você melhora as condições de vida desses animais em cativeiro. Isso tanto para criação comercial quanto para criação de animais domésticos, tá? Então, cuidados essenciais. Vamos começar falando sobre aves, né? Então, a gente já falou bastante aqui no nosso canal, a gente tem quase tudo sobre aves, então eu vou falar pouco sobre elas e vou me deter mais às outras espécies. Então, o espaço adequado. Então, hoje as aves necessitam de muito espaço para voar. Acabou aquele tempo de gaiolas pequenas, com pouco espaço para movimentação. Isso já não é mais permitido para a criação de aves, por causa do tamanho, né? A gente tinha uma prática muito antiga de colocar, por exemplo, animais de tamanho de papagaios, araras, em gaiolas pequenas, e que esse animal praticamente ele nem batia as asas porque não tinha espaço. Hoje isso é considerado maus tratos, você tem que ter tamanhos mínimos. Então não é porque você é dono de um animal, não é porque você é dono, comprou esse animal com nota fiscal. Se bater uma fiscalização na sua casa e essa gaiola, o recinto, não for adequado ao tamanho do animal, vai configurar maus tratos e você pode ser multado e perder o seu animalzinho, mesmo ele estando legalizado. Então a gente tem que tomar algumas condições. Então hoje as aves necessitam de bastante espaço, desde as pequenas até as grandes, né? Sendo crucial fornecer sempre gaiolas que permitam movimentos naturais, espaços apertados. Geralmente, gaiolas locais não adequados vão gerar estresse, comportamentos destrutivos, doenças, irritação. E o animal ele é brabo, ele morde, porque ele não está se sentindo bem naquele espaço. Então, o ideal é ter sempre ambientes que devem permitir voos curtos. Ah, mas eu não tenho condições de ter um grande viveiro na minha casa. Então, tenha uma gaiola e todos os dias solte o seu animal para que ele possa fazer pequenos voos dentro de casa, que ele possa esticar e criar movimentos naturais. Tem gente que não deixa ele só dormir, passar um tempo do dia num ambiente menor, mas facilite que ele saia mais vezes, tá? Você tem que lembrar que a gaiola ela tem que fornecer um local seguro para repouso, com poleiros de tamanhos e formas adequados. Você tem que fornecer alimentação. Alguns animais necessitam de silêncio, alguns animais necessitam de barulho, alguns animais necessitam de brincadeiras, alguns animais necessitam que você pegue, que você interaja com eles, então, principalmente os psitacídeos. E você precisa ter gaiolas que forneçam isso. Gaiolas pequenas, gaiolas que não têm condições, você não tem como fazer isso, você não tem como estimular muito o animal por causa do espaço. E muita gente tem medo de tirar o animal da gaiola, achando que ele vai voar e vai embora. Pode acontecer se você fizer abrir fora da sua casa e se for dentro da sua casa, você tem que tomar cuidado que as janelas têm que estar fechadas, você tem que socializar e fazer com que esse animal interaja e aprenda que o ambiente da casa é o ambiente dele também, tá? Nutrição balanceada, então as aves hoje nós precisamos, a gente tem um problema muito sério com aves em cativeiro. Primeiro, recintos pequenos, e não adequados. E uma dieta muito errada, causando muitos problemas nutricionais, principalmente obesidade, gordura subcutânea, gordura no fígado, problemas reprodutivos, problemas de articulações, problemas hormonais, diabetes, colesterol elevado, tudo isso por causa de nutrições erradas. A gente tem gente que só dá sementes, tem gente que só dá um tipo de semente. Eu conheço gente que cria psitacídeo, calopsita, por exemplo, só dá girassol. Conheço gente que cria papagaio, só dá girassol. Eu conheço gente que cria periquito australiano, que só dá painço. Eu conheço gente que cria canário, que só dá alpiste, não dá mais nada, né? Então isso acaba causando um problema. Se você vai ter um animal, você não pode restringir ele a um único tipo de alimento. Você que está criando em cativeiro também, né? A gente tem que se preocupar com isso. Nutrição balanceada. Aí a gente tem um monte de problemas. A ave fica doente, a ave não reproduz, a ave fica emuda, a ave fica encorujada, a ave tá feia, as penas não são bonitas. Ah, tem gente que não dá nem banho nas aves, não sabe nem que precisa banhar, não sabe nem que precisa dar vermífugo. Então a gente precisa aprender antes de querer ter um animal. Achar muito bonito na internet ter um animal que interage, que é bonito, que é colorido, que canta. Que faz as coisas, mas quando você compra, você não dá nada para que ele expresse isso. Então, isso acaba também causando uns problemas bem sérios. Lembrando que na natureza, a maioria das aves, elas comem determinados alimentos, né? A gente sabe que a gente temos aves que são granívoras, que comem só sementes, insetívoras,
frutíferas, nectárias, então onívoras que se alimentam de tudo. Então a gente precisa saber os hábitos alimentares e tentar fornecer a melhor dieta balanceada e específica. Sempre fornecer alimentos diferentes em épocas diferentes, imitando o que elas vão ter na natureza, né? Lembrando que você hoje tem para criação em animais domésticos ou animais em cativeiro, você tem suplementos vitamínicos, minerais, vitaminas que você pode fazer suplementação disso através de uma orientação médica veterinária ou bióloga ou zootecnista especializado nesse tipo de animais, tá bom? Então, enriquecimento ambiental, tá? O enriquecimento ambiental, ele é fundamental para as aves também, principalmente aves psitacídeos adoram isso, é crucial para o bem-estar emocional, para o bem-estar físico. Esses animais, eles precisam manipular objetos, eles precisam ter brinquedos, eles precisam destruir, mastigar galhos para ter questão do bico, das patas, dos movimentos, né? Eles precisam se empoleirar, eles precisam fazer movimentos acrobáticos, e se você não fornecer isso, você está limitando esse animal. Ele precisa voar, ele precisa excitar o voo, ele precisa de uma série de situações. Passariniformes precisam também de poleiros de tamanho diferente, galhos, recintos, banheiras. Tudo isso é muito importante. Você precisa refletir a luz. Se você não tem condições de dar banho de sol, é importante você ter uma lâmpada UVA, UVB, que possa imitar os raios solares para estimular, né, a vitamina D. Se você não tem condições, você pode dar um suplemento à base de vitamina D. Sempre monitorar a ave, sempre evitar e procurar objetos que não façam mal, né? Que ela não vai engolir, que nem criança pequena, né? Você não vai dar um objeto que o animal, que a criança vai engolir e vai causar um problema sério. Você não vai dar um objeto para uma ave que ela vai ficar presa, que ela vai engolir, vai passar mal. Então, para qualquer tipo de animal que você vai trabalhar, principalmente a aves, você tem que dar as coisas adequadas para ela. Você também não vai dar um ambiente, um objeto tóxico. Você não vai colocar uma planta tóxica aqui dentro do viveiro dela para ela comer, para ela passar mal. Hoje nós temos muitos problemas de intoxicação porque as pessoas não sabem que as plantas às vezes são tóxicas, acham que os animais comem de tudo e não comem. Por exemplo, muita gente nem sabe que a semente da pera e da maçã é tóxica para os psitacídeos, para as aves, e dá elas inteiras. Então a gente precisa aprender um pouquinho, né? Você precisa se especializar, né? A gente fala que todo criador de uma ave é uma descoberta constante, é um aprendizado constante, e a gente precisa estar vivenciando isso o tempo todo. Lembrar que cuidados de saúde são obrigatórios para as aves, né? Precisam passar por exames veterinários regulares para prevenir doenças, você precisa fazer check-ups, você precisa fazer exames nutricionais, você tem que manter o ambiente limpo, você tem que fazer a higienização e desinfecção de todos os comedouros, puleiros, gaiolas, pisos, bandejas, ninhos, você tem que verificar os sinais de estresse, de comportamento anormal, você tem que entender as mudanças alimentares, você tem que observar as fezes, o monitoramento disso é muito importante para que você verifique uma diarreia, uma coloração diferente, podendo já causar um sinal de doença. Então a gente precisa não só ter o animal numa gaiola, cara. Eu assim, muita gente quer criar animais, principalmente aves, né, que é o que a gente mais vê aí, e só quer um recinto, bota lá o animal. A gaiola é grande, mas tem dois puleiros, um comedor e um bebedor. Gente, só tem dois puleiros, uma grade, ele só vê um local, às vezes não vê nem fora, não vê outros bichos, e tem um comedor e um bebedor. E acha que isso é porque a gaiola é grande e está causando um bem para o animal. Não, gente, não é assim. Você tem que interagir, você tem que observar, você tem que ver como os animais eles se comportam em cada época do ano. Mesmo em cativeiro, nós temos climas diferentes, nós temos temperaturas diferentes, nós temos épocas que os animais eles passam fisiologicamente, né? Eles têm questão hormonal, eles têm cio reprodutivo, eles têm queda de pena, eles têm estresse, eles têm depressão, eles têm uma série de coisas que a gente precisa verificar, né? Então, por isso que a gente vem aqui sempre, a gente criou o canal por causa disso. A gente é um criador há mais de 25 anos, sou biólogo formado, doutor, especialista em ecologia e genética de animais, trabalho com comportamento, trabalho com elaboração de projetos de criadouros comerciais adaptados à necessidade dos animais. A gente sempre foca, todos os meus alunos que fazem o curso de especialização, se você não gostaria de aprender mais, você é um biólogo, você é um zootecnista, você é um veterinário, quer aprender mais, nós temos um curso de especialização
para criatórios, para criação em cativeiro, com mais de 200 horas, com nosso certificado todo, que você pode aprender. Se você também é uma pessoa de casa, né? Você tem um animal e você gostaria de aprender mais, esse curso vai facilitar você entender, ter um entendimento geral sobre tudo, né? Então a gente fala desde recintos, doenças, alimentação, bem-estar, enriquecimento ambiental, tudo é falado nesse curso. São 22 módulos. Então aproveita essa oportunidade, entre em contato com a gente, está na descrição dos nossos vídeos, tá? Bom, vamos chegar a um grupo que está crescendo muito no Brasil, que são os répteis, né? Os répteis estão crescendo demais, então a gente precisa também, muita gente comprando répteis e não sabendo nem quais são os ambientes ideais, porque a maioria dos répteis, infelizmente, no Brasil, que estão sendo adquiridos, são de forma ilegal, são de criadouros clandestinos, criadouros que vendem o animal sem nota e não passam informação nenhuma para as pessoas. Se você procurar criatórios legalizados de répteis, eles vão te dar toda a orientação, eles vão te mostrar quais são os recintos, vão te dar nota fiscal, esse animal ele vem microchipado, esse animal tem toda uma documentação, não são baratos, algumas espécies têm valores bem altos de répteis, mas se você quer ter um animal desse, você tem que fornecer as condições ideais. A primeira coisa para quem cria répteis é o controle de temperatura, já que esses animais são animais ectotérmicos, que são animais chamados de sangue frio, que depende da temperatura do ambiente para o seu metabolismo, para ativar as suas células, ativar o funcionamento dos seus órgãos, a digestão, reprodução, para que eles se estimulem. Senão, se você fornecer um ambiente com a temperatura errada, ele vai ficar. Répteis tem a questão da hibernação, baixo metabolismo, eles acabam ficando mais letárgicos, e aí você observa que eles diminuem a alimentação, eles não crescem direito. Então, é muito importante que a gente conheça isso. Tá? E não é você colocar qualquer tipo de aquecimento, qualquer tipo de ambiente. Então a gente precisa entender um pouquinho, já que é o um mercado cada vez mais crescente. Então o controle da temperatura é a primeira coisa. Então répteis dependem, né, da temperatura externa para manter a temperatura corporal, essencialmente para fornecer, né, energia. Então o aquecimento ele precisa estar sempre muito bem adaptado, não pode ser muito alto, não pode ser muito baixo, ele pode ser mudar durante o dia. Esse aquecimento teoricamente, ele deveria representar os horários do dia, de manhã mais fresco, no horário de pico, um calor mais elevado, mais final da tarde, o ambiente mais fresco. Então, a gente tem que monitorar, ajustar, colocar timers, verificar a quantidade de temperaturas diferentes. Hoje, nós temos um monte de lâmpadas especiais, placas que você pode colocar dentro do terrário, que aquecem o solo, que mantém, né, lâmpadas especiais que emitem UV e UVA. E assim sucessivamente. Répteis também precisam de uma umidade adequada. Então, a umidade é crucial para a saúde dos répteis, afetando a hidratação, a muda de pele. O nível de umidade pode ser mantido através de vários, desde potes com água, borrifadores, você pode ter nebulização, você pode ter uma série de formas de você aumentar a umidade. Colocar lá um controlador de umidade, sempre estar tá verificando qual que é a melhor umidade, botar bastante plantas, colocar um pote com água, esses animais necessitam disso, tá? E a gente precisa da iluminação específica, principalmente para o aquecimento, né? A iluminação, além de fornecer o aquecimento, ela é fundamental para a vida. E eles precisam de luz ultravioleta, UV, para sintetizar as vitaminas D, essencial para a absorção do cálcio, para melhorar a imunidade. Lâmpadas específicas que fornecem UVA e UVB são fundamentais para prevenir doenças ósseas metabólicas e doenças de pele e doenças parasitárias. Então é muito importante que a gente tenha adaptado para o répteis isso aí. E dieta equilibrada, né? Répteis tem uma ampla gama de dietas, desde herbívoros a carnívoros a onívoros. Você deve fornecer uma dieta balanceada de acordo com o tipo de alimentação do seu réptil. Se ele é herbívoro, ele vai comer só folhas e vegetais, frutas. Se ele é carnívoro, ele vai comer muito inseto, ele vai comer proteína animal, desde rações, muito raro, mas temos serpentes, né? Comem alimento vivo ou morto, você tem que fornecer. Qual o tempo que você tem que fornecer? Qual que é a quantidade disso? A gente precisa entender isso. Os onívoros que comem um pouco de tudo, então fica mais fácil a gente ter uma dieta. Então, mas não adianta ele comer de tudo e eu não saber que ele precisa comer um inseto, ele precisa comer uma carne, ele precisa comer uma fruta, ele precisa comer um vegetal. A gente precisa para que o animal ele tenha uma longa vida com você, já que répteis, devido ao seu metabolismo ser mais
lento, eles têm um período de vida muito maior, né? Alguns répteis aí, os quelônios, por exemplo, podem viver 100, 120, 130, 200 anos, e você precisa fornecer essas condições para que eles possam se adaptar. Bom, e aí chegamos aos anfíbios, né? É uma prática ainda muito recente no Brasil, mas fora do Brasil é muito difundida, né? Como criar um ambiente, um habitat perfeito para anfíbios? Então, primeiro, qualidade de água. Anfíbio, eles são bioindicadores, eles só vivem em local com água boa, com boa qualidade, sem micro-organismos patógenos, e eles precisam estar muito bem conscientes, já que eles têm parte da respiração dele é pela pele, e eles absorvem muita coisa pela pele. Então, a água limpa é sempre fundamental, né? Lembrar que eles também são animais ectotérmicos, que eles também regulam a temperatura de acordo com o ambiente. Lembrando que anfíbios têm fase larval, anfíbios têm épocas diferentes. Nós temos alguns anfíbios que podem mudar de sexo para fazer reprodução. A gente tem uma série de coisas. Então, a água tem que evitar o uso de cloro, metais pesados, contaminantes, micro-organismos. A limpeza dessa água com filtros tem que ser muito importante. E a gente tem que fornecer sempre uma água de boa qualidade, junto com um bom enriquecimento ambiental, com plantas, pedras, ambiente seco, ambiente que ele fique totalmente dentro da água. Ele passa boa parte dentro da água, boa parte fora da água. Lembrando que a maioria dos anfíbios, principalmente hoje, é o que mais se cria no Brasil são os caudatas, né, que são os anchelotes, as salamandras. Então a gente tem, elas respiram por brânquias, então a gente precisa ter um ambiente controlado. Lembrar que esses animais, eles têm individualidades, alguns podem viver em grupos, outros podem viver sozinhos. Anfíbios são canibais, comem indivíduos da própria espécie, principalmente rãs e sapos, têm essa capacidade, tudo que caber na boca eles comem. Então eu tenho que saber também colocar as espécies adequadas e elas poderem interagir. Então, a gente tem que ter, aqui, deixa eu passar aqui, a manutenção da umidade. Então, a umidade é crucial para os anfíbios. Então, mesmo se são anfíbio arborícola, né, que é as pererecas e as rãs arborícolas que vivem sobre árvores, elas gostam de muita chuva, elas vivem em florestas tropicais, regiões arbóreas com muita umidade, principalmente à noite. Então, eu preciso representar isso, eu preciso ter sistema de nebulização, pulverização, que imitem chuvas, locais que a água fique armazenada, principalmente orquídeas, bromélias. Isso facilita bastante, madeira, troncos, pedras, rochas, né? Elas gostam muito disso. E nós temos muita gente que cria alguns anfíbios bem legais, tá? E ambiente seguro com enriquecimento ambiental, aquilo que eu acabei de falar, anfíbios adoram, de acordo com o tipo. Se é um anfíbio que vive na água, precisa de água. Se é um anfíbio que vive parte na água, parte no solo, eu preciso ter esses dois ambientes. Se é um anfíbio que só é arborícola, esse nosso aviário, que é um terrário especial, ele precisa ter muitas plantas, muitos galhos, muita coisa, estrutura para que eles escalem, que eles subam, que eles fiquem escondidos, que eles tenham todas essas condições, né, necessárias. Então, anfíbios é toda uma área, então a gente precisa criar esses ambientes para ter sucesso reprodutivo. Lembrar que a dieta balanceada, né? Os anfíbios requerem dietas balanceadas, compostas de insetos, vermes, algumas espécies se alimentam de vegetais, algumas espécies se alimentam de pequenos mamíferos, pequenas aves, outros anfíbios. Então a gente precisa entender isso. Então você vai ter que ter junto com o anfíbio uma criação de larvas de inseto, besouros, baratas, grilos, para poder fornecer o alimento. Tem alguns anfíbios que precisam de pequenas larvas de moscas, de pernilongos, que você vai precisar criar e fornecer para eles consumirem. Então, existe uma série, pequenos peixinhos, alguns anfíbios aquáticos adoram pequenos peixes. Então, a gente precisa entender a dieta do anfíbio para que você tenha sucesso reprodutivo. E aí chegamos, já temos na parte final, já na nossa apresentação, né, que é os cuidados com os pequenos mamíferos, né? Então, habitat. Mamíferos pequenos requerem espaços grandes, espaçosos, com muitos andares, com muitas tocas, com muitos objetos. Eles adoram isso, né? Eles adoram se esconder em locais mais quentes, e isso ajuda, né, a evitar o estresse, problemas de saúde. Quanto mais eles puderem manipular, quanto mais eles tiverem atividades para escavar, imitando o ambiente natural, melhor, tá? E a gente também vê muita gente comprando mamíferos e colocando uma galinha pequena com uma rodinha só em comida e água, e achando que aquele animal vai ficar bem a vida toda ali. Não é assim também que funciona, tá?
Enriquecimento ambiental, né? Então, é atividade, você tem que enriquecer os ambientes. Então, colocar radinhas, brinquedos, serragem, areia, para aqueles tocas, tubos. Né? Hoje nós temos uma gama muito gigante, né, de gaiolas, recintos, brinquedos adaptados, alimentações peculiares para cada espécie, furões, ouriços, pigmeus africano, hamster, esquilo da Mongólia, porquinho daí. Nós temos uma quantidade grande de recintos. Então, enriquecimento ambiental é uma praxe. Então, saber os hábitos deles, quem vai criar coelho, quem vai criar chinchila, são todos animais que podem ser criados como animais de estimação, lembrando que eles precisam ter temperatura também controlada, nutrição específica, umidade adequada e alimentação aqui varia de acordo com a espécie. Também nós temos desde animais carnívoros, onívoros, herbívoros, a maioria é onívoro, se alimenta de grão, se alimenta de tudo. Então fica fácil, né, de você oferecer sementes, nozes, frutas, vegetais, você pode oferecer insetos, larvas de insetos para caso de furão, para caso de ouriço pigmeu africano, né? Então você tem que sempre estar fornecendo alimentos adequados a cada espécie, né? Então, mamíferos de pequeno porte, cada mamífero tem tamanho de gaiola, tipo de enriquecimento ambiental, tipo de alimento, tipo de temperatura, controle de umidade. Por exemplo, tem muita gente que quer comprar chinchila, mas quer criar a chinchila numa temperatura de 40 graus, o animal vai morrer. Então, ele precisa de uma temperatura mais baixa. São animais que vivem em lugares frios, você vai ter que ter o resfriamento do ambiente. Aqui na minha região, a média é 37, 38, 39 graus. Estão tendo surtos de temperaturas gigantescas. Os animais têm que também ter um processo de resfriamento, um local mais frio, que ele possa se proteger do calor. Alguns animais, quando está muito quente, eles hibernam, como o ouriço pigmeu africano, o ferrite. Se está muito frio, eles também hibernam. Então, tem uma série de situações, né, que a gente precisa controlar. Ah, meu animal só dorme. Ou se ele só dorme, é porque você não está fornecendo condições adequadas, tá? E aí, entendendo a nutrição. Então, a primeira coisa que a gente precisa é na nutrição. Cada animal tem a sua nutrição, tem os seus requisitos básicos, tem a sua fisiologia, tem o seu metabolismo. Por exemplo, mamíferos e aves são homeotérmicos, animais de sangue quente. Répteis, anfíbios e peixes são ectotérmicos. Ambientes diferentes, necessidades nutricionais diferentes, temperaturas diferentes, alimentos diferentes para suas atividades dietéticas necessárias. Então, para fornecer uma alimentação rica e bem diversificada é a melhor solução. Nunca fornecer um único tipo de alimento. Suplementação, eu compro só uma ração extrusada de altíssima qualidade. Não faça isso. Mesmo sendo uma ração de altíssima qualidade, faça uma variação de alimentos, né? Crie cardápios, varie, tá? Na natureza, eles não comem só uma coisa. Muitos pets requerem suplementos vitamínicos, como cálcio, vitamina D, minerais, que eles não conseguem tirar de acordo com o seu tipo de alimentação, já que a gente às vezes tem uma restrição alimentar. Então a gente tem vários suplementos no mercado que você pode enriquecer e ajudar esses animais a não ter carências vitamínicas. Lembrando que você tem que ter, colocar na sua agenda, se você vai ter um criatório comercial, se você vai ter um animal doméstico exótico, você tem que ter visitas frequentes e um monitoramento frequente das condições físicas, psíquicas, de saúde desses animais. Então você tem que ter um especialista, que é biólogo, zootecnista, médico veterinário, que vão te dar uma série de cuidados, vão fazer um monitoramento. Você mesmo pode fazer esses monitoramentos, anotações de peso, anotações visuais, exames manuais para ver se tem algum tipo de piolho, algum tipo de pulga, algum tipo de carrapato, ver as fezes, acompanhar. Esse monitoramento precisa ser frequente. E aí, as consultas com os especialistas, né? Sempre é recomendado que a gente tenha especialista de nossa confiança. Não é fácil achar para esses tipos de animais não convencionais, mas graças a Deus, hoje, devido à grande procura, à disseminação desses animais, a gente está tendo cada vez mais profissionais se especializando. Então, se você, né, trabalha, quer trabalhar nessa área, venha fazer o curso de especialização para esse tipo de área, né? Que você vai ganhar um curso de especialista. Nós estamos, lançando, né, agora, no mês de abril, a nossa pós-graduação, né, para médicos veterinários, biólogos e zootecnistas que querem trabalhar nessa área aqui, né? Então, é sempre promover o enriquecimento ambiental, a gente tem que promover estímulos físicos, eles precisam se movimentar, escalar, pular, correr, se atirar, voar, nadar, cavar. Então, a gente precisa ver quais são as necessidades de cada animal. E esses elementos facilitam que eles
quando você não está interagindo com eles, que eles se sintam no ambiente natural, que eles consigam se expressar e consigam ser felizes nos alojamentos onde você está colocando. Estímulos mentais, animais precisam ter socialização, principalmente aves, psitacídeos, mamíferos, eles precisam ter uma interação muito grande. Répteis, anfíbios, a interação é menor. Alguns répteis, ações, exigem companhia, exigem para eles não ficarem com tédio, ficarem destrutivos, terem comportamentos de arrancarem penas, se automutilarem, não crescerem, terem problemas, né, de pele, problemas psíquicos, né? Então é preciso estimular, brincar e oferecer brinquedos adequados para cada um deles, interagir com eles, né? É muito importante, não adianta você comprar um animal e deixar só preso, você tem que interagir com ele, nem que seja uma conversa, falar com o animal, assoviar para ele, oferecer um alimento, dar alguma coisa para ensinar ele a vir buscar na sua mão, oferecer, passar a mão, isso é fundamental. Então essa interação social, de preferência, se você, quem gosta de animais, não tem um, procure ter mais de um, não deixar esse animal sozinho, fazer com que ele interaja com os outros animais, principalmente com você. Quanto mais você interagir, mais vai ser o melhor bem-estar social e emocional desses animais, tá? Então, interagir é muito importante. E ambientes variados, não ofereça só um tipo de ambiente, ofereça dois tipos de ambientes diferentes. Pode ser ambiente só para ele brincar, você pode criar um playground, um brinquedo que você coloque eles, que ele passe parte daquele dia interagindo com você, um ambiente para ele dormir, um ambiente para ele se esconder. Você pode criar vários tipos de ambientes diferentes. Tem hoje uma. Use a criatividade, né? A gente tem exemplos fantásticos, aqui a gente está colocando vários exemplos para vocês terem ideias. Procure na internet. Hoje a gente tem uma facilidade muito grande para você poder estimular. Visite lojas especializadas que fazem isso, que mostram como é para cada tipo de animal, tá? Então, muito importante, o um resumo bem rápido. Conhecimentos específicos sobre a espécie. Você não vai se meter nesse mercado de criar animais não convencionais se você não estudar o comportamento, estudar esses animais. Nem se você vai criar comercialmente. Você precisa estudar. Ambiente tem que estar sempre muito enriquecido, é crucial criar habitats, alojamentos adequados. Nutrição sempre muito bem balanceada. Fornecer cardápios, fornecer suplementos vitamínicos é necessário. Cuidados com a saúde e a regulamentação dos seus animais. Exames de saúde, exames e monitoramento, certificados de origem, nota fiscal é muito importante. Não compre um animal ilegal, evite fortalecer o tráfico e criatórios ilegais. Socializar e interpretar as reações do seu animal é fundamental. Você que conhece o seu animal, é você que tem que saber se ele está normal, se ele não está. O comportamento dele, ele vai te dizer muita coisa. Eu tenho muitos clientes que, quando o animal ele muda o comportamento, ele já traz para a gente, porque ele sabe que o animal não está bem. Então é muito importante que você diagnostique, quanto mais rápido você tiver esse conhecimento, essa socialização, mais você vai entender o seu pet. E educação contínua, buscar sempre fazer isso, assistir lives, buscar informações, conversar com criadores, entrar em grupos de criadores desses animais, trocar informações, trocar experiências, participar de eventos, levar o seu animal. Nós temos hoje muitos grupos de criadores, de tutores, que se reúnem em cidades, em parques, para levar o seu animal, para fazer interação. Isso é fundamental. A gente precisa ter isso para que a gente tenha um animal sempre muito saudável. A gente está falando não só para esses animais, mas os animais domésticos, um cachorro e gato, precisam disso também. Então, lembrar: quanto mais você interagir, mais você saber, quanto mais você puder, você pode ter animais fantásticos, você pode ter vários tipos de animais diferentes e você pode ver que eles vão socializar muito bem. E você pode ter um animal diferente, um ambiente diferente para cada animal. Beleza? Era isso. Lembrar da legalização e do licenciamento. Não esqueça, não compre um animal ilegal. Se você quer criar comercialmente, faça o licenciamento ambiental do seu criatório. Consiga as licenças para isso. Se você quer comprar e ter um animal pet doméstico, compre ele de um criadouro ou loja legalizada que te dê a nota fiscal, certificado de origem, te passe todas as informações necessárias. Beleza, pessoal? Não deixe de fazer isso. Beleza? Espero vocês. Acompanhe a gente vai ter mais lives aí falando sobre meio ambiente, sobre animais, falando sobre coisas de biologia. Acompanhe a gente aqui no nosso Instagram, no nosso Facebook, no nosso canal aqui
na internet, que é o Criador Pro, o canal voltado para a criação em cativeiro, tanto para intuito comercial quanto para intuito de animais de estimação. Lembrando que aqui é um canal para criadores que querem ser profissionais, tanto com o seu pet quanto com a sua atividade econômica. Então, um abraço a todos, bom final de semana e até a próxima semana. Lembrem, segunda-feira e quinta-feira, lives ao vivo aqui no canal Criador Pro. E lives todos os dias nas nossas redes sociais. Então, nos acompanhem, fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Valeu, tchau, tchau!